Olá, meus amigos, tudo aqui quem fala aqui hoje eu trago para vocês o Diário da Mikoto, ou Mikoto Nikki. É, que maravilha, eu joguei esse jogo aqui numa live, tá? Então, se vocês não viram na live, eu vou tentar deixar na descrição, né? Mas se vocês não quiserem ver da live, veja esse aqui, né? E eu vou falar uma coisinha pra vocês, né? Antes de começar, eu queria gravar um outro jogo, que era o Red Ponta Executável, mas o Camtasia, como é um programa muito bom pra gravar, né? Bom, entre aspas, não gravou. Ficou tudo tela preta. Então, eu não vou gravar de novo porque eu sei o que vai acontecer. Então vocês perderam os sustos que eu levei. Que maravilha, né? Então vou começar aqui o Diário da Mikoto. Começa a desgraça. Vai começar. Aí. Ó, o mouse aqui aparecendo. Mouse. Sabe que eu não gosto de ser mouse. O jogo tem violência e imagens grotescas, tá? Contém quem aí nesse Brasil aqui? Só de ficção. Qualquer semelhança com algo é mera coincidência. Tipo Mirai Nikki. E vocês vão saber exatamente. Ah, que calma aí disso! Nipá! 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 Ah, Nipá foi embora. Mikoto? Gosto de você, Mikoto. Por favor, sai comigo. Tá bom. É que ali é a Mikoto e o hotel Mataró. Ó, Mikoto. Não conta pra nada. Mikoto só ruim. Eu te odeio. Não, pera. Eu te amo mais do que tudo. Ai, que amor. Sobre essas coisas brincando. Ai, que beleza. Ei, por enquanto. Não aguento falar com essa voz, não. Eu acho que ele está aí contigo. Desculpa as tosse que eu tô dando aqui, porque minha voz tá meio ruim hoje, tá? Seja bom comigo, Mataru. Por favor, seja boa comigo. Eu digo mesmo, é meio sem educação, né? Então, por favor, seja meu comigo, vai. Você é bem animado, Mataru. Nossa, disse pra pessoa. Ai, que maravilha. Tá bom, o Mataru gosta de matar, porque ele é Mataru. Nossa, me deu vontade de gravar Minecraft. Não sei por quê. Ainda bem que a vontade foi embora. Então eu comecei a namorar Mikoto. Agora tá dos meus sonhos. Ela é bonitinha e tem uma boa personalidade. Ela poderia fazer tudo o que quisesse. Ela tinha beleza e inteligência. Como consequência, ela era popular entre os garotos da escola. O que me fez ficar próximo da Mikoto foi que eu era mais novo que ela no mesmo clube. Mikoto sempre me tratou muito bem. Essa não é a única razão pela qual me apaixonei por ela. Estava encantada pela sua animação, sua personalidade gentil e ainda pela misteriosa e estranha aura. Mas como eu realmente me sinto sobre ela? Eu amo Mikoto. Eu quero fazer a Mikoto feliz. Eu gosto da Mikoto. Meu Deus do céu. Peraí. Quero fazer a Mikoto feliz. Não, eu amo a Mikoto. E não é o Mikoto. Mikoto só faz Mikotice. E Mataru só faz Mataru. Nossa, que medo. Essa música me dá tesão. Nossa, meu Deus do céu. Eu vou até aumentar aqui um pouquinho. Ai, beleza. Beleza, é. Entre. Tá, entrei. Faz muito tempo que eu tinha alguém pra brincar. Eu vou ter cheio de comida. Nossa, pra quê? Perdoa a invasão de comida, me parece ótimo. Nossa, perdoa a invasão. Entrei, relaxa. Acima de tudo, estou sozinha em casa. Tá sozinho em casa, né? Sei. Vamos dar uma subida aqui. Subir, boas, mais de leves. Ó, eu sou o Mataró ali e a Micotinha ali. Mataru, me lembre, você gosta de chá preto? Eu gosto. Eu odeio. Eu gosto, vai. Chá preto de pêssego. Eu estou esperando que você goste do meu. Se bem que não é tudo que eu tenho, eu também tenho de maçã e de moscatel. Moscatel? O que que é? Caramba, é moscatel?
Música teu, sei lá. É música teu, né? Não sei. Mas eu sempre faço meu chá de pêssego quando tem um convidado especial. Ah, isso me lembrou. Mataru, você pode ficar aqui até quando? É. Não estou falando. Não, é ela ainda. Sou burro. É, não estou falando de um jeito estranho ou algo assim. Sério! Quanto eu quiser. Não tenho tempo certo. Ah, tudo bem. Não posso deixar ela ficar até tão tarde. Sua mãe ficará preocupada. Mas não quero deixar vocês sem ter comida ou jantar. Quer dar o meu melhor e preparado. Que você fará? Onde está sua... Que você fará? S-C-S... Pé. S-E-G-R-E-T-I-N-H-O. Será que desfrutar mais tarde? Certo. Acho que é hora de começar a preparar a janta. Eu não estou conseguindo fazer voz de mulher hoje. Não é possível. Sente e descanse. Atarou. Pode se ter vezes ficar com tédio. Tá. Olha como é que ela anda. Parece Minecraft. Ah. Matarou. Acho que eu vou matar o Matarou. Tá dizendo, matar uma TV. Não. Ligar a TV. Liguei a TV. Não tem nada de muito interessante passando agora. Vou deixar mesmo ligado. É verdade. A essa hora não está passando Jojo no Kimi ou na Boken. Olha a hora que tá passando aqui. Não. Um relógio. Não parece ter algo de estranho nele. Deixa eu ver um calendário. Não quer ver o dia. Se for sexta-feira, é claro que terá Jojo no Kimi ou na Boken. O melhor anime do mundo. Ah, porradaria, sangue, morte. Ah, Jotaro, meu senpai. Ai, como o Jotaro é gostosão, meu senpai. Olha só o que temos aqui. Temos um coelhinho. Ofereço os meus... O coelhinho tá falando! Ofereço os meus serviços de ponto de salvar para toda a nação. Teria o cuidado de salvar? Sim. Ué? Aí sim. Esse aqui é outro save que eu tinha aqui, tava jogando. É. Livro Nanakagei. Eu esqueci o que eu tenho que fazer mesmo. Ô, cagaça. Peraí. A cama da Mikoto tem um cheiro. Cheira. Por que eu tenho que fazer isso aí? Não sei. A Mikoto só faz Mikotice. O casaco da Mikoto. O pai de chinelos da Mikoto. Dentro da Maranta tem coisas de Mikoto. Aqui tá aqui o quê? Aqui tá trancado o negócio da Mikoto. Mikoto só faz Mikotice. O que eu posso fazer aqui que eu não sei? Ah, aqui temos a Mikoto. Estou fazendo comida agora. Apenas senti um ar de Matarou. Porém, não fica funcionando muito. Por quê? Você não pode entrar no meu quarto. Não é como se eu tivesse bagunçado. Mas é um quarto de garota. Seria constrangedor se você olhasse as minhas coisas. Queria tão saber o que tem que fazer. Mikoto, sou Mikoto. Mikoto. Que tem esse chá aqui de Mikoto. Não chega a deixar, nananã. Caguei pra você. Ah, tá. Ah, uma xícara. Ah, tá. Não. Tô cagando dela pra essas coisas. Ah, tem. Dá. Eu quero ir embora daqui. Não tem como eu ir embora. Acho que eu vou dar umas fuçadas no PC da Mikoto. Vou ver os hentai que ela anda baixando. Não devo mexer nesse inter... Ah, cara, na moral. Você tá me vendo hentai agora, mas você tá vendo porcaria de não sei o que. Tá, de um criado mudo com uma gaveta. Não! Criado mudo sem gaveta. Não tem. Desde quando criado mudo tem gaveta? Eu vou estar Mikoto e o que parece sua mãe e seu pai. Ela não parece muito feliz. Ah, que triste. Os livros aqui de Mikoto. Tá, eu tenho esse lixo aqui um pouco de... Não há nada de anotação. Ou se você quer ver as anotações da Mikoto? Não pode, você não pode ver as anotações da Mikoto, ó. Ah, sacanagem. Tem que saber o que tem que fazer aqui agora. Eu esqueci. Tem as habilidades do que ele... Como se não houvesse amanhã. Cara, você provavelmente conseguirá escapar de cavernas. Snip, snip.
equipamento, tem arma, tenho nenhuma. Pera, armadura, tenho uniforme. Tá, vou tirar a arma do acessório, roupa aí em cima. Tá, tirei tudo. Tô peladão? Não, ainda tô com roupa. Jogo mentiroso. Como é que é? Amuleto fixado do outro lado da mesa. Vou com o computador, então vou fingir que não vi. Ou fingir que não vi. Ô manha. Telefone, não pega. Meu, o que eu tenho que fazer aqui? Sério mesmo? Acho que vou dar umas ajudadas aqui na Mikoto. Onde panelas e chaleiras estão guardadas aqui, tá, Mikoto? Ah, tá bom, eu entendi, entendi. Ótimo. Uma pia. Vai ser de coisa, né? Da geladeira. Meu, quer saber o que eu tenho que fazer aqui, hein? Oh. Não tem muito lixo aqui, taca aqui. Sério mesmo que eu vou ficar o vídeo todo procurando uma coisa a fazer? Na moral. Você tá fazendo comida pra mim, tem que esperar ela acabar. Um armário de sapato. Não! Desarmar sapatos, vários pares de sapatos. É sério mesmo que tem vários pares de sapatos no negócio de sapato? Eu não sabia. Meu. Ai, eu vou. Ah, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, tá? Eu não sei o que eu tenho que fazer aqui. Eu já esqueci, vou ter que ver a live de novo. Então, meus amiguinhos lindos do meu coração. Ah, aqui, achei. Oi. Hoje tive uma prova na escola. Cara, que eu fiz bem como faço em todas as outras. Eu sou um gênio. Há problemas que eu não consigo resolver. Acaba aqui. Olhando mais de perto, dá pra perceber que tem algo escrito com letras menores atrás. Venha à entrada. Você obtém um pedaço de diário 1. Então, pessoal, obrigado por terem visto esse vídeo. Deixa o like, por favor, se inscreve. E essas coisas. Obrigado por terem visto. E adeus!